Falando em coisa boa, vamos àquele quadro em que você faz a foto, faz o vídeo e manda pra gente. É o AgroRec no ar. E tem AgroRec chegando. E agora esses tatuzinhos. Que gracinha, não? Eles foram encontrados perdidos pelo Paulo Porfírio de Maringá. São da espécie Peba. Por sorte, o agricultor conseguiu encontrar a moradinha dos bichinhos e colocá-los em segurança com a família. Agora tem o plantio de trigo. Quem gostou dessa imagem foi o Aparecido Cavalcante. O famoso Sidão ali da Venda 200. Ele não perde um agroband. Quem também está sempre ligadinha com a gente é a Lenita Crem. Com certeza ela gostou da colheita de repolhos. Quem também participa é a Carolina, do distrito de São Luís, em Marialva. Olha só que lindas as mocinhas! Agora o cachorrinho que pegou carona na moto. Ele até se desequilibrou e conseguiu se segurar no dono. Que perigo, hein? Para encerrar, a dupla Léo e Fabiano. É a música Meu Paraná, de composição de Henrique Isoc. Quem mandou este vídeo foi o amigo Cláudio Santos. Meu Paraná. Se ninguém falou, agora eu quero falar. Vou dizer com toda a força que te adoro, Paraná. Se ninguém falou, agora eu quero falar. Com orgulho na garganta, eu te amo, Paraná. Paranauê, Paranauê, Paraná. Paranauê, meu Paraná. Paranauê, Paranauê, Paraná. Paranauê. Amara, aproveitar aqui para agradecer a participação do Paulo Porfírio, que sempre está com a gente, mandando os vídeos. Um abração para ele. Tem também o Sidão, a Lenita. O pessoal não perde um programa, assim como o pessoal de Marialva também, essas duas mocinhas que apareceram no AgroRec de hoje. Grande abraço para vocês. Um abraço para todo mundo, para o Admilson Lorenzi. O Admilson Lorenzi, ele é um atleta, ele corre bastante. Todo final de semana ele está correndo em algum lugar aí, sempre mandando também uns vídeos pra gente. Ele profissionalmente ele é mecânico, né? Trabalha ali na Alziro Zarura em Maringá, numa oficina, e está sempre acompanhando o Agroband. Isso mesmo, e para você participar é muito fácil, só mandar uma foto, um vídeo, de preferência assim na horizontal, para o número que aparece aí no seu monitor. Lembrando que tudo que passa aqui no Agroband vai para as nossas redes sociais, para o Facebook, para o YouTube, para o Instagram. E o nosso Facebook tem quase 65 mil seguidores, um dos programas rurais regionais aí mais curtidos do Facebook. Participe com a gente também, ajude aí a aumentar esse número, porque você é muito importante para o Agroband.